Fala rapaziada, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo do canal Soares Fishing. Tamo na represa de Itupararanga, rapaziada, como vocês perceberam aí. Tamo na água de novo, segunda-feira. Tamo aqui atrás das traíras da represa, mas vou falar um negócio pra vocês. A represa encheu no capacidade máxima. A represa tá cheia. E a água tá muito suja, cara. Essa última cheia que deu foi enchente que deu, não foi chuva não foi cheia de chuva. Foi mais de enchente mesmo que deu, os rios encheu tudo e desagou tudo aqui. E aí trouxe muita sujeira, cara, é muita sujeira. E estamos aqui na água, vamos tentar bater isca para vocês. Hoje eu vim, na verdade, testar o motor elétrico no caiaque. Porém o suporte que a gente fez não ficou bom, o motor não consegue virar o caiaque fica indo de lado. E aí eu acabei que deixei o motor de volta lá no carro, nem trouxe o motor, que ficou meio perigosão, do jeito que o motor ficou, se você virar meio brusco o motor, é perigoso virar o caiaque. Aí eu acabei que nem trouxe o motor, então vim hoje só para testar o motor, não ficou bom, então vou ter que fazer mais umas adaptações aí durante a semana, vim aqui testar de novo. Mas vou aproveitar que eu já tô aqui e vou fazer uma pescariazinha pra vocês aí nessa água suja aqui da represa. E vamos ver se nós tiramos alguma traíra pra mostrar pra vocês. Rapaziada, eu parei numa parte limpa aqui, rapaz. Segundo arremesso que eu dei, perdi um monstro no jacundá. Arremessei pra pegar ele mesmo. Nunca tinha pegado jacundá na represa do Pararanga e hoje eu falei, vou insistir um pouquinho pra ver. Pessoal que fala que pega bem na esquinha. Pega mesmo, rapaz, eu arremessei pro raso, ó. Trabalhando a isca devagarzinho. Bateu, escapou aqui do lado do gaiaque. Obrigado, ó. Primeirinho aqui na isca artificial, ó. Jacundá da represa do Pararanga. Segundo ataque que eu tenho. E esse ficou. Vou tentar tirar a isca dele aqui bem na maciota, que esse peixinho é danado pra fazer cagada. Tirar a isquinha aqui da boca dele, ó. Tava indo no ponto das traíras ali, batendo isca aqui pra ver se pegava um. Nunca peguei nenhum no artificial. Aí, ó. Nunca tinha pego nenhum. Agora saiu o primeirinho. Show demais. Deixa eu tirar a câmera aqui. Aí, ó. Show demais, jacundazinho na represa do Pararanga. Tem muito disso aqui na represa, rapaziada. Show. Show, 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 show. Vai, garotinho, boa vida. Isso aí, rapaziada. O pessoal fica reclamando desse peixe. Ah, que isso aí tá virando praga na represa. Realmente, tá virou praga. Se você pesca com minhoca, dificilmente você pega esse outro peixe, só pega ele. Só que é um peixinho bem esportivo também. Então, tipo assim, você vim aqui com a isquinha de. Você vim com um equipamento bem levinho, ultralight. Você vim com a ultralight aqui, bem. Material bem levinho, com uma isquinha bem micro, pequenininha. Dá pra brincar bastante. Então, por mais que seja de praga, por mais que tá demais, mas vamos usar isso aí a nosso favor. Aí é um peixinho esportivo. Dá pra brincar também. Vou ir batendo até ali na frente ali. E ó, bateu outro, escapou, bateu de novo, ficou, deixa eu ver, escapou, ó, tá cheio, rapaziada, tá cheio. Eu vou sair desse ponto aqui porque tem muito enrosco, eu vou ir pra trás. Se eu tivesse colocado essa isca antes, tinha pegado um monte, porque eu passei ali num ponto que tem bastante pedra. Acabou de pular um aqui, ó, passei num ponto ali que tem bastante pedra. Se eu tivesse batido essa isquinha lá, tinha pegado bastante. Mas eu vou bater aqui mesmo. Fica contra o sol bem mais, fica melhor pra vocês. Vamos ver se eu pego ali, fica a câmera ligada. Olha lá.
pequenininha, mas tá aí, rapaziada. Deixa eu afastar o caiaque aqui, que vai que tem mais uma lá. O caiaque, o pontinho lá tá bonito. Perto do pier aqui, é cheio de traído de jet ski barulhando ali. Jet ski aí, ó. E ó, trailinha bem pequenininha, ó. Show demais. Dá até pra ter medido pra pôr no campeonato. A menor traíra também conta. Mas foi pra vida. Vou jogar de novo lá. Que não parece ser a mesma. Essa parece que bateu mais no fundo. Tô indo em direção ao pri agora, indo embora. Batendo a isca na beira do barranco aqui na parte funda. Tive uns par de ataques ali atrás, não consegui pegar. Aqui foi dois ataques e ela voltou. Vou bater de novo lá, que pelo barulho do ataque parece que ia ser uma traíra maior. Aqui já é o lado fundo da represa. Isso aí, rapaziada. Vou continuar batendo aqui. Tem mais uns pontinhos bons lá pra frente. Vou bater lá também. Ver se eu consigo mostrar mais alguma coisa pra vocês aí. Vamos lá. Aí, rapaziada. Ó, remando em direção ao Pier de São Francisco ali pra nós ir embora. Uma remadinha aí nos 10 minutinhos. Chegando no pio, hoje tem que ir embora mais cedo, porque segunda-feira ele não abre, abriu só pra mim entrar. Eu já tô indo embora, então pescariazinha, rápido aí, rapaziada. Pescariazinha de 3 horinhas, rapaz. Cheguei, era uma, comecei a pescar de vez, mas era 1h30 quase. Já tô indo embora 4 horas. Vou tomar um vídeo com a nossa Horas Fish, saiu 2 peixinhos aí, um jacundazinho. Peguei mais um bonito, escapou. Tive uns 3 ataques de jacundá, escapou. Trair a água, mesmo com a água muito suja, mas muito suja. Ainda deu uns ataquezinhos bons e consegui tirar uma pequenininha pra vocês verem aí. Mas foi uma pescariazinha rápida aqui na represa ultimamente. Tá batendo bem de manhãzinha e mais à tarde. E eu cheguei no meio desse horário ruim. E a água sem comentários, muito suja. Fechou, rapaziada? Então, durante a semana eu vou acompanhando aqui a água para ver como que vai estar. Qualquer coisa, sabadão ou domingão, eu venho aqui de novo. Dou mais uma pescada, dou mais uma olhada na água, como é que tá. E quando tiver 100% batendo muito peixe, eu dou um toque para vocês. E a próxima pescaria que eu vier aqui, eu quero chegar na represa 6 horas da manhã. Pegar o horário bom mesmo da represa. Fechou, turma? Então, espero que vocês tenham gostado. Até a próxima. Tamo junto.